Fala pessoal, Eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Último vídeo da semana. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se agora no canal para você estar tá assistindo as playlists que é só para inscritos no canal. Os vídeos só aparecem para os inscritos aí, tá? Os importantes aí. Tá? Uma forma aí de você estar tá co colaborando com o canal também. É, se você que é um material top, gratuito. Tem um, um grupo aqui no, no Telegram, tá na descrição do vídeo, que é um grupo de, de estudos. Que você pega o um material gratuito lá, é um canal de materiais, né? Você pega o um material gratuito, vai estudando, vai se desenvolvendo, tem bastante coisa lá. Corretora, a gente usa Nova Futura Investimentos www.novafuturo.com.br. Você pode abrir a conta. A plataforma que eu uso aqui é o Profit Chart Pro. Respondendo aí algumas perguntas aí do pessoal aí que sempre vem me perguntando. É, se você também está é, tendo dificuldade em, em estudar, em aprender, assista essa playlist aí que vai ajudar bastante vocês. Se você quer adiantar o passo, quer acompanhar a gente todos os dias, é só entrar no ead www.shaketrades.com.br. Eu faço essa marcação aqui para a galera já ir se calibrando o gráfico e entendendo aí como que funciona. E aí a gente acompanha. Durante o dia até meio dia. Né? Tá bem disciplinado. A galera tá de parabéns. Tá fazendo grana. E metendo o pé no mercado. E deixando o resto aí pra manada. Né pessoal? É isso aí. Faz grana. Mete o pé. Fecha o mês positivo. Isso que é importante. Tá? Fechar o mês. Fazer sua grana. É, você não tem que pegar tudo. Você tem que pegar o que é o seu aí. E tchau pro mercado. Tá pessoal? Então de parabéns. Então todos os dias. Faço esses vídeos aí para vocês. Então... Deixa o like aí, colabora, compartilha. Estamos tá? crescendo o canal aí cada vez mais. E o EAD é estourado e presencial, pessoal. Eu tô vendo aí a possibilidade de fazer aí mais. tá? O EAD cresceu demais agora, né? A gente deu um upgrade no EAD, fiz uma parceria com, a, com as faculdades aí e o EAD tá cresceu demais. Então, se você não conseguir vagas aí, você tem que tentar ali. Às vezes, um, quando vaga alguém, você consegue entrar no EAD. Tá, é só entrar aí no site aí que você consegue. Tá, tá bem legal aí. E agora, acho que ficou, ficou do jeito que eu gosto e do jeito que vocês também gostam, né? Dá para ficar bem da do nossa, do nossa língua, né? Sem ninguém atrapalhar, né? Bem legal. Aí, pessoal, vamos ver como foi hoje aqui? A gente começa aqui pelo mini índice. É, mini índice aqui, ó. A gente começou aqui, ó. Né, o mini índice, tá? Nessa nesse candle aqui de, de dúvida, né? Ele deu uma testada para um lado e para o outro aqui. Tá? A gente pegou uma venda, tá? Nesse ponto aqui, uma venda logo que ele começou, tá? Com um alvo aqui embaixo, parcial, tá? Fez a parcial, estopamos o preço, tá? Por quê? Porque ele voltou a trabalhar dentro do dentro do gatilho. Então a gente fez compra parcial, né? Saiu fora compra novamente tentando buscar esse topo parcial voltou deu para fazer uma venda tá aqui a gente trabalha dentro do gatilho não tem jeito né aqui dá para até até mostrei pessoal quem tem dúvida aqui né é, se fizer algum, alguma coisa é, trade contrário dá para aqui quando tá consolidado dá pra até você sair tá não dá para fazer em é, quando ele ganha tendência. Agora na consolidação aqui nessa acumulação aqui dá para fazer qualquer coisa que dá certo, né? Só ter paciência que dá certo. Você tem que aceitar o lucro, né? Importante. Então a galera nossa já bate meta aqui nesse ponto, nesse nesse ponto aqui ou nessa nessa compra que também foi bem legal. Nessa compra aqui ele voltou, segurou o stop aqui, ele deu o alvo lá em cima e já fez a reversão do movimento. Bateu, bem legal essa consolidação de trabalhar, tá? E depois a gente teve um alvo aqui, né? Venda, rompimento, alvo demorou um pouquinho. Veio no alvo e aqui eu marquei para o pessoal na sala esse ponto de consolidação: a entrada com alvo aqui e alvo final aqui. Então dormiu lá, tá? Pessoal, dormiu lá. É demorado. Só que tem um detalhe: isso aqui é demorado. Você tem que ter experiência para segurar, tá? Ele te leva ao, ao erro toda hora. Você às vezes fica positivo total quando você é iniciante. Ele você sai no zero a 0 ou você toma stop. O mercado vai lá, aí você compra aqui. O mercado te, te tira. Então, Você tem que ter é, o discernimento de entrar nos melhores momentos aqui. Segurar a sua operação, tá? Tem os melhores momentos. tá? A gente mostrou para vocês que é entrar aqui, parcial aqui, alvo lá. Qualquer lugar diferente disso aí, você vai ter prejuízo. Tá? Então, faça direito. Não saia da tendência, respeite a tendência. A gente está numa tendência aí de, de alta, né? Não adianta querer fazer venda aí, que é, é ruim, né? Ah, não adianta, não, né? No pullback aqui deu venda, aqui deu venda. Né? Nos pullbacks deu venda aí, mas é mais arriscado. Então, é mais interessante a gente sempre esperar o ponto aqui e fazer as compras, tá? Enquanto ele está na tendência de alta, nessa reversão, a gente tem que fazer compras. Não adianta teimar contra o preço. Mas e amanhã? como que está amanhã esse preço amanhã é o seguinte pessoal aqui, o mercado acumulou certo? o mercado acumulou rompeu uma tendência aqui o que a gente pode é, fazer com esse mercado aqui? ele já deu o nosso alvo ele pode é, buscar um pouquinho aqui em cima trabalhar essa região tá? ficar trabalhando aqui vir buscar essa linha de tendência Talvez aqui ó, se ele perder, esse, se ele perder aqui, ele vem buscar aqui ó, a buscar essa, esse, esse, esse gatilho aqui né? Pode ser que ele busque esse gatilho, segura aqui tá, e fica o dia nesse fundo aqui. Pode acontecer isso aí, tá? Ele pode segurar nesse ponto aqui e mais uma vez, e mais uma vez, se ele não rompeu, se ele não passar, vir buscar esse ponto aqui, ele pode ganhar tendência pendência. Ganhar tá, é tendência aqui tá? e vim buscar esse fundo aqui, algo nesse sentido. Ou de uma vez aqui, ó, ele já dá uma puxadinha e é, só vem testar esse ponto, ou nem testa esse ponto aqui, se ele tiver muito forte, ele testa esse ponto aqui e já vem buscar uma alta forte aqui. Tá? Aí já trabalha nessa região ali. Tá? Algo nesse sentido aqui, tá, pessoal? Ah, e se ele vir no rompimento tal, amanhã tem perro, se eu não me engano, tem o Perl. Tá, então pode ser que a gente na, no movimento do Perl a gente tenha um movimento bem forte é, na seguinte situação aqui, ó, o mercado pode abrir, né, ficar trabalhando para baixo aqui, e aí no momento do Perl ele dá uma porrada forte aqui, ó, para trabalhar, buscar esse ponto aqui. Tá, pode acontecer isso, aí o mercado dá mais uma porrada lá. Tá, e aí depois ele, durante o resto do dia, ele pode fazer correções aí, tá? Ou dar sequência para o movimento. Tá? então a gente vai estar tá, tá observando isso aí tá é, quando mexe com taxa de juros o mercado muda né o mercado dá uma, dá uma mexida há impacto no mercado então é necessário entender também essa parte aí isso aqui é o stop tá? um stop que eu deixei ali depois é o que eu uso durante o dia o pessoal tá onde coloca stop das operações ó stop aqui entra ali sai ali é onde, onde a, gente, a gente trabalha mostrando como que como que funciona as coisas para a turma aí. Tá, então é isso aí, pessoal. Vamos dar uma olhada no, no dólar. No dólar, hoje, aí trade excelente. Né? Pegamos no ponto aqui a compra, né? Compra perfeita. No ponto, né? vemos até o alvo, cravou o nosso alvo aqui. Tá, poderia esperar o rompimento, não rompeu. E de imediato, fizemos a venda. Tá, tem gente que não tem coragem ou não aceita stop, né? E às vezes não consegue entrar nesses trades. Tá, no mínimo, aí pelo menos uns 20 pontos dava para pegar aqui. E o resto é deixar. É, pelo menos um parcial aqui, né? Primeiro parcial aqui. Ah, aí depois trazer o stop aqui, né, ganhando um pouco, né, não muito, para não deixar ele sair no stop, qualquer coisa perde no stop aqui. Mas o mercado andou. Aí o mercado se desenvolveu e veio no nosso segundo alvo. Tá vendo no nosso segundo alvo, tá? Poderia matar a operação aqui. Quem segurou a operação, deu compra, né, deu uma comprinha, mas lembrando, era só tendência de baixa. A partir desse momento aqui, não tinha venda, era só tendência de baixa, não se falava em compra, só em venda. Então assim, dava para fazer essa compra, mas a hora que ele passou desse ponto aqui, a gente tem que fazer a venda, até aqui a gente tinha uma venda até o 31, tá? E depois até o 17, se eu não me engano aqui, mais um alvo com o nosso alvo no 01, tá? Então ele cravou nossos alvos todos aqui, mesmo que ele entrou fracionando, foi pegando de pouco em pouco aqui, foi fazendo dinheiro. Tá para todo mundo sair com o dinheiro na sala tá para não ter desculpa hein pessoal aqui tem, tem que fazer grana aí depois no final aqui é onde às vezes as pessoas se antecipam na compra né do nesse ponto e o preço trabalha aqui nesse nesse suporte aqui né e é onde a gente aproveita e pega mais uma pancada e no final aqui ele deu mais uma pancada a gente queria buscar um preço mais ou menos nessa região só que ele ficou na, no meio né e voltou fazer o pullback lá no, no no 01, né, que a gente tava querendo esse pullback aqui no 01, ou nessa linha aqui do 95, tanto faz, ele acabou voltando lá, tranquilo, tá, não, não conseguiu, passou daqui stop, né, passou aqui daqui a stop, alvo ali, e quem segurou legal aqui, pegou esse trade legal aqui, eu peguei esse trade aqui, gravei lá no, no Instagram, tá, no final do dia aqui, ainda peguei mais um trade aqui, ó, fiz uma compra aqui, tá, a hora que ele voltando aqui, segurou um pouquinho aqui, eu rapei fora, aí ele vazou não conseguiu romper eu já saí fora acabei pegando aqui uma grana que ficou legal tá e para amanhã para amanhã é o seguinte amanhã né lembrando é né, o peru né novamente e que, que a gente pode ter aqui a gente tem que estar atento a esse ponto aqui porque passou desse ponto que a gente precisa só em compra tá só que o mercado pode fazer o quê que ele abriu uma, uma começa a expandir né começa a fazer uma expansão então o que que ele pode fazer ele aqui deu deu possível movimento de alta só que ele pode abrir abaixo desse ponto trabalhar aqui tá trabalhar aqui e se ele perder esse fundo a gente tem um ponto para buscar aqui e depois ele vir dar uma pedrada de alta aqui né dar uma pedrada de alta e voltar aqui ó, e ficar trabalhando nessa região pode fazer isso aí tá dar uma pedrada aqui nessa região aqui tá é uma das possibilidades ou ter possibilidade ele já abrir romper esse ponto aqui, né, dar uma testada de baixa aqui e dar uma porrada forte trabalhar para cima aqui, tá trabalhando nesse meio e voltar tudo a buscar esse ponto aqui, tá? Então muita atenção se você estiver operando amanhã a essa porrada de volta aqui, tá? De repente você pegar uma pancada de volta se o índice reagir na alta lá, toma cuidado às vezes você está achando que você vai pegar a compra aqui e ele de repente rompe essa linha aqui, ó. Tchau para vocês, tem que sair fora, tá? Se ele romper aqui, a gente segue com o preço e, e vai buscando uma alta aqui. Possivelmente daí tá buscando esse, esse topo anterior, tá? Esse topo, essa região aqui anterior, tá? Que é um pullback do movimento dessa queda. É o pullback do movimento da queda. É isso aí, pessoal. Um excelente final de semana para vocês. Tamo junto. Um abraço. E até a próxima, tá? É, tô estudando, tá? Tô estudando a, a, a esse, o calendário aí pra gente fazer um presencial legal. A galera aí querendo já fazer um presencial. Muita gente top aí que tá querendo, gostou. Galera do online aí tá bombando. É isso aí, pessoal. Vamos arrebentar. Vamos arrebentar que vocês vão ser uma turma nível hard mesmo. E a gente vai fazer vocês fazerem grana pesada aqui no mercado. Tamo junto, um abraço e até a próxima, pessoal. Valeu!